A menor orquídea que eu já vi na minha vida. O casulo nem tinha visto que estava aberto. Aí, olha só. Olha lá. Olha lá. Ó, o tamanho. Não tô nem conseguindo focar direito. Tão grande que é a orquídea. Ó, meu dedo. Tamanho da flor. Olha só. Tá vendo? Que coisa, meu Deus. Então, nós estamos aqui no orquidário. Tá um dia bonito. Amanhã vai amanhecer chovendo. Hoje está ensolarado. Vamos aproveitar. Olha que coisa mais linda que eu achei aqui. Olha aqui. Meu Deus. Você está dando para ver direitinho aqui, ó. Tá lindo isso daqui. Olha. Aí para vocês contemplar a beleza dessa catleia, amor. Catleia. Linda. Abriu, acho que abriu hoje, parece que é. Tá? Pessoal, olha, passando aqui para mostrar isso daqui, que é uma coisa que não é normal. Uma rosa do deserto que é fecundou, amor? Fecundou e deu. Fecundou e vai dar semente? E vai dar semente, olha. Vocês estão vendo? Olha. Muito interessante. E vamos ver. Aí depois eu vou passar para vocês se vai, como é que vai ser a semente, o tempo e se ela vai germinar. Bode? Pimenta bode, foi feita a colheita. Aí eu podei, ela brotou, aí floresceu de novo e agora deu as pimentas, né, novamente. Por ser segunda colheita, que vai ser, o fruto está até bonito, graúdo. Ah, mostra ali que foi feita a poda. Aqui, onde foi feita a poda. Essa aqui está aqui embaixo. Esse pé aqui embaixo foi feita a poda. Vem aqui. É mesmo. Ela brotou e deu assim. Olha só que interessante, Esse né? também, ó. Olha aqui, é tudo plantado no pet, né? Essas daí. Dá a impressão que é fraquinha, né? Mas mesmo assim deu essa. Se podou e carregou de novo. Carregou novamente. Floresceu e carregou. Olha, segunda colheita. Vai ter segunda colheita aqui no dia. Da pimenta no vaso. Essa aí é a jalapeno? Não, esse é dedo de moça. Que grandona. Essa aqui é jalapeno. Essa Ah, outra. nossa, gente, a jalapeno é muito ardida. É um fogo. Eu gosto de ardida. E essa fininha aí é Essa o aqui é quê? caína. Ah, é a caína. Olha, gente, essa pimentinha, ela é difícil, né, amor, de carregar, né? Difícil. Bem melindrosa, mas é de um sabor para vocês colocar na carne, temperar a carne, gente, vocês não têm ideia. Ó. Fininha assim, é tudo no pet, tá? Olha, que não dá para ficar gastando muito com vaso e para dar uma forcinha para a natureza também, né? Olha, tem essa aqui que ó, olha que beleza, de pimenta dedo de moça, né? Pimenta dedo de moça, olha, olha o tamanho do vaso, é tudo no na pet. Que linda que tá. Ah, nós já tomamos muito chá desse pé, né, amor? Esse pé de moringa. Só pode dar duas vezes. Podou duas vezes. Aquela é a mudinha? Essa de baixo é a Esses muda dois. dela. Aqui, olha. É a muda, né? É, mas é a muda dessa aqui. Ah, tá. Essa daqui, essa muda foi tirada desse pé. Dessa poda. Não, foi dessa aqui, mas. Ah, tá. Foi feita a poda dessa. Aqui, Plantado essa. ali. Aí Aí depois fiz dali. poda de novo Ah. e plantando de E baixo. tirou aquela muda lá. E olha.
Tá brotando. Aí as mudinhas estão brotando. E assim vai indo. Essa pimenta aqui, ó. Cadê? A gente não sabe que pimenta que é essa, olha. Que engraçada. Ela fica nessa coloração assim, ó. Não fica vermelha, né? Já tá madura. Ela tá madura e fica nessa cor assim, olha. Olha que linda. Olha. Não sabemos. Ah. Se alguém souber, né? Que pimenta que é essa? Que a gente ganhou a semente de um vizinho, né, amor? Ele deu, falou, se vocês gostam de pimenta, eu vou dar uma semente de uma pimenta. E deu uma pimenta dessa. A gente plantou, mas não sabe o nome dela. Nem se é ardida, você sabe? Também não, nem provei ainda. Né? Mas deve ser. Se alguém souber que variedade que é essa, pode estar falando aí pra gente. Olha aqui outra pimentinha aqui, acho que é pimenta bode. Olha aqui também tem mais pimenta bode, olha que bonito que fica. E essa daqui fica vermelhinha quando madura. Olha aqui. Então hoje é o dia das pimentas. Aqui, dedo de moça. Dedo de moça. Tá florando, tá começando a sair as pimentinhas, olha aqui, ó. Também foi podada. É a segunda carga essa aqui? É. Ah, tá. Essa aqui também, ó. Ah, tá. É realmente, ó. Tá dando pra ver aqui embaixo, ó, tá vendo? Ó, que foi feito a poda. Carregou a primeira vez. Aí ele. A gente fez a colheita, né? Aí fez a poda, brotou e tá carregando de novo. Você viu que interessante? É uma experiência a mais. Pra quem tem pouco espaço, né, amor? Precisa prosperar, fazer uma colheita próspera. A gente tava dando uma olhada aqui. E depois que nós mudamos pra cá, ó, ela deu uma endireitada. Acho que ela gostou mais daqui do lugar, né? Uhum. Não sei se é mais. Pega mais sol. Pega mais sol, será? E mais ventilado. E mais ventilado. Nossa, elas. Ó, estão soltando uns brotos. Bem bonito, olha. Largo. Olha o tamanho. Fica bem depois aqui. É? Nossa, porque parece que tava tão mirradinha. Franzininha. E com a mudança, então, tinha sofrido tanto, né, amor? Quebrou, coitado. Olha essas aqui. Nossa. Tá muito bonita. E agora, quando será que começa a sair provavelmente novos novembro, botões? De novembro a dezembro você vai ter, bocão. É? Ó. Diferença nítida daqui, ó. Peraí. Mesma coisa aqui. Olha, gente, a gente tava observando aqui, olha, a diferença, né? Que é, mostra ali até onde. Até aqui, era quando a gente tava em Londrina. Quando a gente mudou. Aí mudamos pra cá, agora faz o quê? Dois meses dois e pouco? Meses. Dois meses. Ela brotou isso aqui, ó. Olha a diferença do espessura. Broto. Meu Deus. Realmente. Mesmo aqui, ó. Ah, é mesmo. Olha como dá pra ver certinho. A diferença, olha. De uma altura pra cima, né? Como que ele foi ficando mais... Aqui, esse também. Olha aqui, então. Aqui também, ó. Dá pra ver certinho a divisa, a diferença, olha. Saiu, foi crescendo mais vigoroso depois da mudança, né? Depois da mudança. Olha. Tá dois meses ver? Daqui e aqui. E olha pra baixo. Bem mirradinho. Olha. Meu Deus. Tudo isso influencia, né, na plantação, né? E com certeza também na florada, né? Provavelmente, né? As experiências, né? Você plantou flor de maio de quantas cores? Só de uma cor? Não, deve de umas três cores. Não lembro mais. Quebrou muito na mudança. É o galho da pitaia? O tronco é a pitaia. O tronco da pitaia. Aí foi feito o enxerto de flor de maio. Olha. Tá brotando, tá cheio de botão, né? Olha aqui, tem umas três cores que... Olha que lindo que tá isso. Eu vou estar mostrando pra vocês na hora que abrir, né?
Olha aqui. Olha como é que tá isso. Gente, olha como tá bonito esse esproto. Tá realmente muito bonito. Olha aqui, gente, a diferença, ó, da grossura do tronco aqui, olha. Depois desse barbante, desse fio de nylon, a plaquinha, né? Depois da plaquinha ali, ó, foi depois que mudou pra aqui. Olha a diferença que deu na espessura do tronco. Olha, tá vendo? Tadinho, estão gostando daqui. Ó, essa... O que é aqui? É uma cápsula. Uma cápsula? Da orquídea. É, tinha uma... Essa daqui é uma... Que variedade que é essa orquídea? Deixa eu ver aqui. A flor tava aberta e... Fecundou? Isso. Fecundou sozinha. Fecundou sozinha. Coisa que é difícil. Catleia bombrigiana. Catleia. É uma catleia. Tá, mas... Bombrigiana. Então, e... Aí, olha, que interessante, fecundou aqui, vai dar semente, vamos ver o que vai dar.